So I have Priscilla here with us today. She's a master coach with P&L Coaching, and she's going to answer a common question. Priscilla, what is coaching? Ah, Larry, é um prazer estar aqui contigo hoje. E como eu tenho ouvido essa pergunta respondida por pessoas de uma forma muito incorreta, eu queria começar te dizendo o que coaching não é. Ah, very interesting. So, can you share with us exactly what is coaching not? O coach não é um terapeuta, não é um mentor e não é um consultante. Okay, so it's not therapy, it's not mentoring, and it's not consultancy. Can you tell us a little bit about those three things? Can you start with what is therapy? Terapia é quando você está trabalhando com uma pessoa que estudou medicina ou psicologia, que faz uma análise do seu passado e te mostra como está afetando o seu presente. Ah, very interesting. What exactly is mentoring? O mentor é uma pessoa que está numa profissão já há muitos anos, tem muita experiência e pega um principiante, um novante naquela profissão e ensina os passos e como fazer aquele serviço de uma forma própria, quase um professor. Ah, yes, that sounds familiar. So, finally, what exactly is consultant? Consultante é uma pessoa que é empregada por uma empresa para entrar na empresa, observar as operações, entrevistar alguns dos funcionários e no final dessa análise vai te dar um reporte te mostrando o que não está acontecendo de uma forma própria na empresa e talvez vai te dar uma ou duas sugestões de como essas áreas da empresa podem ser melhoradas. Oh, very interesting. So today we learned exactly what coaching is not. Priscilla, thank you very much for answering that for us. Obrigada, Larry. Foi um prazer.